Vocês, hoje eu vim aqui ensinar como fazer pegar os itens secretos no construir um barco. É isso aí, meu. Vem cá. Gente, desculpa, quem está comendo chiclete aí, né, abusa um pouquinho. Vem cá. Primeiro vai ser um bonequinho. Vou sentar aqui. Tem que fechar a porta. E tudo isso foi ele que construiu, tá? Sai. Sai. Pula. Mas, daí, te ajudar. Galera, erros técnicos, sabe? É que eu não construí direitinho. Me espera aí que eu sei como é que pega. Nossa, buguei. Tá. Aqui, tá vendo essa cachoeira, gente? A cachoeira do lado esquerdo. Ó, vocês entram aqui. Ai, como que entra? Ué, passa. Aqui, olha. Aqui, ó. Meu Deus, não sabe entrar não? Aqui, olha. Ah, foi. É que eu acho que eu fiquei presa. Ó, espera. Vamos lá, eu vou fazer aqui pra vocês. Este amarelo. Agora esse rosa. Esse verde. Esse azul aqui. E o vermelho. Tá ali em cima. E aí, vocês vêm cá, tá cheio de item. Que esse daí eu não sei pra que serve esses itens. Se alguém souber pra que serve esses itens, avisa nos comentários. Eita. Aí vocês têm que encostar no boneco, vai. Ah. Meu Deus, lagar. Vem. Calma aí. Tem mais um que é bem chato, mas você pega item bem legal. Aham. Você construiu isso aqui? Uhum. Não. Fecha a porta. Isso é flutuante? Aham. Tá bom, gente. Lembrando, demora muito, mas e tem muitos mapas pra pegar. A gente vai pegar quantos? Não sei quantos dá pra pegar. Tcharam, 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 tcharam. Lembrando, se inscreve, deixa o like, né? E comenta. Ai, Senta. não tem como. Sentei de cara no chão. Morri. Galera, então, né? A gente vai dar um pause no vídeo. Quando a gente voltar quando a gente chegar no lugar, a gente volta. Até daqui a pouco. Então, né, galera? A gente voltou aqui. Voltamos nesse lugar aqui. Ó, vocês vêm, pulam aqui do lado direito e vocês vêm aqui. E aí vocês pegam esse baú.
Vocês ganham 30 blocos que precisa de Robux pra ganhar. Aí vocês podem dar reset. Não, eu não vou bloco. Esses blocos, galera, vocês ganham um pouco, mas vale a pena. Porque pra comprar eles, você precisa de 300 Robux. Você ganha 30 Robux? blocos. Nossa, essa última é bem chata. Qual que é? Você vai precisar de um lugar assim. Eu tô andando pra onde? Vem. Calma. Ai, eu vou sentar onde? Do meu lado. Você criou isso tudo sozinho? Sim. E pra que tem esses negócios aqui? Só é que isso daqui era pra usar em PVP. Só que, né? Não deu certo. Não, é que eu não quis usar pra PVP. Aí vai cair esse saia de novo, né? Não sei como, mas cai. É porque ele vem lá do céu, né? Não, ele veio lá de baixo. Então, ele vem lá de baixo. Meu Deus. Onde que a gente tá indo? A gente está indo pra penúltima fase, aquela que tem uma bandeira. Ah. Ué, que isso? Balão? Aí vocês têm que ficar atirando nessas portas. É logo ali na frente, né? Mais pra trás. Morri. Então, né, galera? A gente vai ter que dar mais um corte no vídeo. Porque a gente vai precisar botar isso daí tudo e acertar. Galera, então, né? A gente volta aqui, agora apareceu. É pra vocês irem nesse primeiro portão aqui. Tem uma passarinha aqui, olha. Essa passagem aqui que vocês têm que ir. Ai, volta, jogo. Jogo, não. Não, eu não quero. Jogo, deixa eu... A gente deu mole. A gente vai morrer? Ai, Lucas. Vai, pula, rápido. Eu pulei. Fica em pé. Então, né, galera? Eu não tô conseguindo! Socorro! Galera, a gente vai ter que parar de novo. Galera, né? A gente voltar aqui. Né? Agora a gente precisa lutar contra eles. Lembrando, vai chegar bicho mais forte. Tô acabando com todos eles, Matei tudo. Já olha como que eu tô.
Tem mais? É muito. Faz um pouco. São quantos? É infinito praticamente. Foge, maluco, você tá com pouca vida. Calma que eu me escondi aqui pra minha vida. Como que faz pra vida voltar ao normal? Só se esconder. Eu tô escondida. Não dá pra ninguém me ver. Ai. Vamos ver. Acabou com tudo. Calma. Não, tem mais. Eu tô aqui só escondida. Ah! Foge. Olha no avião. Atira nele. Ah, não era em você não. Eu achei que era tipo, não. Meu Deus. Como que conseguiram fazer isso? Se mata. Tem que descer lá, Theo. Tem que descer lá pra matar. Ô, galera, a gente vai dar pausa no vídeo. Quando a gente voltar, a gente deve ter conseguido. Galera, ela foi no banheiro. Olha como é que tá. Esse daqui é a última. A gente precisa pegar aquele baú. A gente vai pegar aqui, ó. Ela tá no banheiro, no caso. Eu vou ter que pegar ali pra ela. Pega. Aí. Peguei. Aqui, ó. É um. Galera, a gente conseguiu pegar. Mesmo demorando muito, a gente pegou. Vocês nem precisam ligar pra isso daqui tudo de pessoa. Pode até ignorar. E se eu morrer? Tá tudo bem. Pode dar reset. Pode dar? Pode. Ai, sai não. Eu morri. Tá. Agora, a gente vai em um nível bem chato. Ah, não. Tem que matar alguma coisa? Não. Mas você pode morrer nele. Vem. A gente já conseguiu o primeiro? Qual o primeiro? Não. O segundo? Bonequinho. Não. Ah, tá bom. Calma. Esse aqui, ó. Então, esse daí é o que a gente ainda não vai conseguir pegar agora. Por quê? A gente não tem o nível dele agora. Eu vou aqui ó, nesses vulcão. Aqui, ó. Não. Aqui. Mas não foi aí aqui que a gente morreu? Aqui? Mas não foi aqui que a gente morreu de cabeça pra baixo? Gente, espera um segundinho aí e o Tom vai falando aqui. Galera, ó. Vocês vão precisar de canhão. Por
porque esse bonequinho aqui é o próximo, ele é muito raro. Tá bom. Voltei, galerinha. Nossa, vai fechar. Ai, é ele. Aqui, né, a gente precisa quebrar um troço. O problema é que eu não sei onde é que ele fica. Eu não sei nem se existe. O quê? O troço. Morri. Hoje tu morreu? Uhum. Eu caí. Galera, a gente vai ter que dar mais um pause no vídeo. Quando a gente conseguir, né, a gente vai pro nível do chulé, da meia. Quando a gente voltar... Galera, chegamos. É bem aqui. Ah, não. Não, jogo. Jogo não. Aê. Sai aí do avião. Ó, aí você vem aqui, tá vendo aqui? Esse controle. Aperta nesse botãozinho no canto. Tem que apertar? Uhum. Ah, galera, é um de cada vez. Eu vou primeiro. Aí tem que fazer o quê? Você não pode encostar nessa bolinha vermelha. Aí você se mexe assim. E se a gente... Morre. Agora é minha vez? Uhum. Posso tentar? Você vai morrer que nem eu. Por favor. Ô, galera, já que ela não tá conseguindo nem entrar no troço, então, né, esse foi o vídeo. Esse foi o vídeo de hoje. De hoje não, né? Esse foi o vídeo. Provavelmente daqui a pouco vai ter mais um vídeo. Então, tchau!